One, two, three. Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos ao espetáculo. Já vai começar a luta principal. É o evento do ano nessa noite. Vale tudo, vale tudo, vale tudo, vale tudo. Eu disse vale tudo, vale tudo, vale tudo, vale tudo. Eu disse vale tudo, sou consciente. Guerreiro, se você é louco, lute. É de verdade, a luta é livre. Agressividade. A nossa Kenji Girl. Lembrando que serão 3 rounds de 5 minutos. Poder de tempo todo, tá? Faz uma boa luta, toque as duas. Vamos embora para a primeira luta da noite! Sambones abaixado. Vamos lá,
já prepara João e Dinei.